Boa tarde, senhoras e senhores. Estamos retomando as atividades deste simpósio História Viva do Brasil, 50 anos de contribuições de Emília Viotti da Costa à historiografia brasileira. Na oportunidade, queremos registrar que este evento tem transmissão online e agradecer a todos que nos acompanham via web. Reiteramos o pedido a vossas senhorias para desligarem seus celulares e outros dispositivos, por gentileza. As atividades desta tarde estão organizadas em duas mesas temáticas. A primeira será sobre autoritarismo, liberalismo e democracia. Faremos então um intervalo para um coffee break. E em seguida teremos à mesa O Futuro das Esquerdas no Brasil. A participação da plateia com perguntas se dará após a realização das duas mesas. Neste período, os participantes poderão encaminhar suas questões por escrito aos conferencistas. Para tanto, há na bancada à porta do auditório caneta e formulário próprio, que também estão disponíveis com a equipe da organização. Basta devolver à equipe que as perguntas serão encaminhadas à mesa. Os participantes deste simpósio farão jus a certificado que será entregue à saída do evento, no mesmo balcão onde foi feito o credenciamento. Passamos agora à constituição da segunda mesa, intitulada Autoritarismo, Liberalismo e Democracia. Para tanto, convidamos para tomar assento à mesa as conferencistas desta tarde. Filósofa Marilena Chaui, professora titular de Filosofia da USP. Filósofa Isabel Loureiro, professora no programa de pós-graduação em política da Unicamp e presidente do Instituto Rosa Luxemburgo. Como mediadora desta mesa, convidamos a historiadora Silvia Baceto, professora da USP, voluntária na Associação Nacional de História. Passo então a palavra à professora Silvia Baceto, que coordenará esta mesa, lembrando que a sessão de perguntas será feita ao encerramento da terceira mesa. Bom, boa tarde a todos e a todas, que precisa falar todas, senão nós vamos começar mal essa sessão. Bom, eu não precisaria, não é, dar a intimidade que eu tenho com a professora Emília Viotti, mas eu faço questão de que ela saiba da satisfação que eu tenho de estar presente nessa homenagem à sua contribuição, não é, à historiografia brasileira. Nós temos uma convivência intelectual e de amizade de 50, nem sei, os 50 anos da historiografia, ou talvez um pouco mais, né? Então, às vezes, é até difícil separar uma coisa da outra, mas essa interlocução de tantas décadas, né, se deu sempre, obviamente, permeada por muita discussão, né? Ambas gostamos bastante de discutir, e com uma fertilidade intelectual que é impossível não ter na presença da professora Emília, né? Não há tema pelo qual ela não se interesse profundamente, sempre tem que pesquisar e a fundo, não é? É um estímulo para todos nós sempre, qualquer tipo de questão que nós colocamos, ela já, ainda hoje, não é? Nos estimula a perseguir aquele tema, de preferência com ela, não é? Em parceria, não é? Vamos fazer, vamos esse projeto, não, vamos começar outro. Ela está no presente desenvolvendo um projeto, aliás, com a professora Zilda, né? A professora Zilda já até falou, o livro dos livros, não é, que são, enfim, é
um projeto com inúmeros alunos, onde ela lê os trabalhos uma vez por mês, pelo menos, dos alunos, discute com muito entusiasmo, não é? Então, está em pleno vigor produtivo, não é? É vigor intelectual. Então, nossa homenagem a você, Emília, com muito carinho, não é? Tenho certeza que é de todas nós aqui. E é particularmente oportuna essa mesa, não é? Não podia ter tema melhor para a gente tratar hoje do que liberalismo, democracia e autoritarismo, não é? Eu me lembro quando, eu me permito, não é muito do meu feitio, mas me permito falar na primeira pessoa. Quando entrei na universidade, foi no ano do golpe militar. Eu vim de uma escola pública muito estimulante, que era o professor Alberto Conte, meus professores foram Trattenberg, Maurício Trattenberg, o vice Van Jonkson, né, Jankson. E onde nós éramos uma escola que nos estimulava a crítica, ao debate. E eu tive um choque quando eu cheguei no departamento, aliás, eu prestei também para a Faculdade de Direito, lá eu tive uma síncope, não tive choque, abandonei, fiquei só na história. Mas quando, no primeiro ano, comecei a ter aulas com o professor Emília, eu recuperei todo o estímulo que eu tinha tido na minha formação anterior. E o que que permeava as nossas discussões naquele momento, no curso da professora Emília? O liberalismo, os limites do liberalismo no Brasil. O quanto era difícil, não é? Para os estudantes, né, na época, não é? Penetrar nesse tema. E tudo permeava, toda a produção cultural, intelectual e toda a ação política brasileira do Segundo Império, que era mais ou menos o tema que estávamos abordando, passava pela reflexão das questões ligadas aos limites, às questões do liberalismo no Brasil e o debate mais frequente é o que ele tinha a ver com democracia, né? E os momentos em que democracia e liberalismo não tinham absolutamente nada a ver, como os liberais brasileiros, na sua trajetória, pelo menos ao longo da formação do Estado Nacional, Império, República, né? Sempre mudaram o liberalismo ao seu feitio, né? Apartando os eventuais radicalismos, que nós sabemos que também existiram, não é? Dentro ainda do âmbito do liberalismo, mas, enfim, o tema era exatamente liberalismo, democracia, e é um tema que permeava as reflexões, permeava os temas que a professora Emília trabalhava na época, que depois se consubstanciaram, né, sobretudo no da monarquia república. No livro da Monarquia e República, eu acho que, se a gente pegar todos aqueles artigos, em vários momentos essas questões foram tocadas. Eu só para ilustrar, não é? Ela falando, né, do conjunto de temas tratados na Monarquia e República, ela fala: temas nasceram de uma preocupação que lhes dá unidade, isso na introdução ao conjunto de textos. Há de entender a fraqueza das instituições democráticas e da ideologia liberal, assim como a marginalização política, econômica e cultural de amplos setores da população brasileira, problemas básicos do Brasil contemporâneo. E a discussão que nós tínhamos em sala de aula era sempre como esse liberalismo esteve dissociado da democracia nos momentos fundamentais, quer dizer, como nos momentos decisivos, não é, que é o subtítulo do trabalho da Emília, o que se vê é exatamente essa prevalência do que a Emília colocava nas nossas discussões, ou seja, que as elites brasileiras sempre expurgaram o pensamento radical das suas feições eventualmente mais radicais, que em alguns momentos existiram, houve, né, condenados, mortos, assassinados, etc., por pregarem a liberdades. Não vou recuperar todas as questões da coisa, só o tema mais... Está lendo mais...
como ela diz, não é? Talhando ao seu molde, não é? Para o seu uso próprio, uma ideologia conservadora e antidemocrática. Quer dizer, então, essas questões ligadas à democracia, liberalismo, o que tem a ver democracia com liberalismo, que no Brasil sempre, do ponto de vista da discussão que fazíamos na época, né, sempre acabaram resultando no resultado conservador e antidemocrático. Quer dizer, o liberalismo sempre foi excludente no Brasil e hoje nós vamos, evidentemente, discutir, acho que de uma maneira mais ampla, né, o liberalismo, o neoliberalismo, democracia, autoritarismo, que são temas absolutamente atuais. Como a Emília falava na introdução, isso na década de 1970 do século passado, né? Problemas básicos do Brasil contemporâneo. Acho que é um pouco só para situar a pertinência dessa mesa, da escolha do tema, em relação ao trabalho da professora Emília e, sobretudo, da reflexão que ela sempre propôs em sala de aula. É uma coisa que eu acho que permeou o trabalho da professora Emília, foi exatamente essa ligação umbilical que ela tinha com o ensino. Ela sempre dizia, não é, que o trabalho dela fazia sentido porque ela também dialogava e se estimulava com o trabalho em sala de aula. Quer dizer, acho que isso foi a grande... Daí a grande, eu acho, o grande louvor que todos os ex-alunos fazem, tanto aqui quanto nos Estados Unidos, da atenção que ela sempre deu para os trabalhos dos alunos. Entregava-se um trabalho, ela devolvia um trabalho e meio de comentários, né? E foi assim a vida inteira. E esse estímulo que ela sempre nos trouxe nos dá um imenso prazer de estar aqui hoje, né? E, sobretudo, na presença das colegas que vão te homenagear também, refletindo sobre temas que são do seu interesse. Bom, a Isabel pediu para falar primeiro, ela já foi apresentada, né, não sei se ainda é presidente do Instituto Rosa Luxemburgo, mas extremamente, ela visceralmente ligada ao Instituto, eu acho que é o tema básico da pesquisa, do trabalho dela, da reflexão. E a Marilena, não vou nem falar, a gente sempre fala que dispensa comentários, mas é impossível não fazer um pouquinho só, Marilena, de comentário. Filósofas as duas, né? E a Marilena, filósofa historiadora. Não vou falar só por conta do livro que você escreveu com a Maria Silva, mas pela inspiração que seus textos trazem para os historiadores, pelo menos para muitos de nós, né? Seus textos foram básicos nos nossos cursos de teoria e metodologia, alguns deles. Durante anos, eu e a Ana Maria, por exemplo, usamos sempre. Eu sei que saiu de moda, numa certa altura, falar em ideologia. Era meio incorreto, né? Ideologia não se chama, mas nós fazemos questão de dar o seu texto, onde lá do crítico é ideologia, né? Que nos remetia ao Marx, obviamente, né? O que o Marx pensava sobre ideologia, sobretudo no texto Ideologia Alemã, né? Voltávamos a ele. E não vou falar da montanha de textos que a Marilena tem, e nem da Isabel, mas da importância que o pensamento e a intervenção social desse pensamento tem para nós, né? Para nós todos. Nós nos vemos, já falei isso uma vez em outra ocasião, inúmeras vezes representados pela Marilena. Quer dizer, aquilo que nós não saberíamos falar tão bem quanto ela faz, né? Quanto ela fala, eu que sei que compartilho com muitas pessoas, me vejo plenamente contemplada e entusiasmada. Então, agradeço a presença da Marilena, da Isabel, e acho que então passo a palavra para Isabel, para nós começarmos. Obrigada. Muito obrigada. Bom,
Obrigada, Silvia. Alô, alô. Bom, eu agradeço muito, e para mim é uma enorme responsabilidade estar nessa mesa, porque a Marilena foi minha orientadora de mestrado e doutorado na USP. Então, esse microfone está meio problemático também. Não tá? Alô, alô. E, bom, além de tudo, fora essa responsabilidade, é uma alegria para mim estar aqui nessa homenagem a você, Emília. É uma pessoa que todos nós admiramos, né? Esses depoimentos, né, que vocês viram ainda há pouco, hoje de manhã também, né? E todos nós temos uma grande admiração pelo seu trabalho como historiadora, mas eu vou falar por mim, viu, Emília? Acima de tudo, pela sua força de caráter e a sua integridade, né? Você, a coisa que mais me impressiona em você é que você é uma pessoa que nunca esmoreceu, né? Você sempre combateu o bom combate contra as elites brasileiras, né? E esta homenagem, ela vem justamente num momento difícil, né, da nossa história, né, um momento difícil do nosso país, justamente quando volta a vigorar o famigerado lema de ordem e progresso, né? Ordem da violência policial e progresso, né, das políticas de austeridade, como nós sabemos, né? E quando apenas duas das palavras que dão o título a esta mesa servem para apreender o curso das coisas. E as palavras são autoritarismo e liberalismo, ou neoliberalismo, se quisermos. Democracia é aquilo que está em falta, né? Bom, como eu não sou historiadora, né, embora graças a você, você tenha me obrigado a virar historiadora de repente, né, para fazer um livro para a sua coleção das revoluções no século XX. Eu fiz um livro sobre a Revolução Alemã de 1918, e foi uma grande experiência, Emília. Graças a você, foi uma das experiências mais importantes, né, da minha vida de pessoa adulta, né? E então, como eu não sou historiadora, não me ocorreu nada melhor para homenagear a nossa querida e combativa Emília do que lembrar aqui de uma outra mulher, inclusive porque você é uma feminista de carteirinha, né? Uma outra mulher que também nunca se dobrou aos mandantes de plantão e cujas ideias contribuem até hoje para uma reflexão sobre os temas propostos nesta mesa. E esta mulher de quem eu estou falando, vocês já devem estar imaginando, é a Rosa Luxemburgo, né? A Rosa dizia que a história, ela confessou isso, a história é a coisa mais interessante que existe entre tudo que nós podemos estudar. E dentro da história, a história das revoluções é a coisa mais interessante que existe. Na apresentação da sua coleção, Revoluções no Século XX, você começa a sua apresentação com a seguinte frase: o século XIX foi o século das revoluções liberais, o XX, o das revoluções socialistas. O que nos reservará o século XXI? Bom, eu ouso discordar, Emília, de que o século XX tenha sido o século das revoluções socialistas, pelo menos se nós considerarmos que, de acordo com o seu conceito, há um vínculo indissociável entre socialismo e democracia, entre igualdade econômica e liberdade política. Ou seja, as revoluções socialistas, entre aspas, do século XX, elas não juntaram as duas coisas. Elas tomaram o poder, não mudaram o mundo, né, como disse o Wallerstein. E você mesma diz, no final, na última frase, né, da sua apresentação, você diz, você deseja para o século XXI, para um futuro em que liberdade e igualdade sejam compatíveis e a democracia seja a sua expressão. Ou seja, você reconhece que isso não existiu no século XX. Mas, enfim, não estou aqui para polemizar, estou aqui para, a partir de alguns temas, que é o tema de revolução, liberdade, igualdade, democracia, temas caros, né, à sua obra, temas que nortearam muito do que você escreveu e que também são as palavras-chave que resumem a luta da Rosa Luxemburgo no começo do século XX, uma luta contra o autoritarismo em todos os planos, contra o autoritarismo do Império Alemão e da sua contraface, a social-democracia alemã, contra o autoritarismo do czarismo, do Império Russo, e da sua contraface, o Partido Bolchevique,
E isso para não falarmos da sua rejeição, da sua luta, né, no plano pessoal, contra o autoritarismo do seu companheiro de cama e luta, Léo Iogiches. Mas isso, infelizmente, não vou poder falar aqui. Né? Eu vou simplesmente lembrar, fazer uma coisa muito rápida, lembrar de maneira muito esquemática algumas ideias básicas da Rosa Luxemburgo que continuam na ordem do dia de uma agenda contra-hegemônica ou nos termos do nosso título, né, da mesa, de um programa político contra o autoritarismo, o liberalismo e a favor da democracia. Então, muito rapidamente, né, a primeira ideia que todo mundo conhece, eu imagino, que não há socialismo sem democracia, nem democracia sem socialismo. Pode parecer uma coisa meio assim, abstrusa falar de socialismo num momento como o atual no Brasil, mas acontece que, para falar da Rosa Luxemburgo, eu não posso não falar de socialismo. Para a Rosa Luxemburgo, tanto o período de transição ao socialismo quanto a própria construção de uma sociedade socialista requerem não só os direitos políticos que as revoluções burguesas inventaram, criaram, quanto a sua complementação com os direitos de igualdade social e igualdade econômica. Ou seja, requer uma unidade indissociável entre liberdade e igualdade. Ou seja, esse beabá do socialismo foi suprimido nos países comunistas e deu no que deu. É bem conhecida a posição intransigente de Rosa Luxemburgo a favor das liberdades democráticas, mas que não é uma posição, não é uma postura liberal da Rosa Luxemburgo quando ela defende aquela famosa frase, enfim, slogan, a liberdade é sempre a liberdade daquele que pensa de modo diferente. É uma frase que com a qual um liberal obviamente concorda, mas no caso da Rosa Luxemburgo não tem nada de liberal. Para ela, as liberdades eram necessárias para a formação política e intelectual das classes subalternas. Sem essa formação, não há independência política dessas classes, né? Então, na tradição do iluminismo, a Rosa acredita que direito de reunião, direito de associação, liberdade de imprensa são indispensáveis para formar trabalhadores intelectualmente autônomos, reflexivos, e esses trabalhadores seriam, no entender dela, a base do socialismo democrático. Ou seja, só um espaço público absolutamente livre, absolutamente não manipulado, serve de antídoto à burocratização, à ossificação das instituições. Bom, então essa seria uma ideia básica, assim, que percorre toda a obra da Rosa Luxemburgo, desde a juventude até o fim da vida. Uma segunda ideia, que também é muito conhecida, que também é uma defesa da liberdade, mas no caso da liberdade no interior das organizações políticas, é a crítica incisiva que ela faz à concepção de partido vanguarda, no caso, a concepção do Lênin, de partido do Lênin, formado por um núcleo duro de revolucionários profissionais, separado das bases, cuja função seria de chefiar as massas subalternas, que, por sua vez, se limitariam a obedecer ao comando vindo do alto. Ou seja, há uma defesa da democracia no interior das organizações políticas de esquerda. Uma terceira ideia, que é uma ideia muito contemporânea, no meu entender, que está na ordem do dia, é a aposta que a Rosa faz na ação livre das massas populares como catalisadora da mudança radical da sociedade. Ou seja, a ideia de que o andar de baixo, em momentos de crise do capitalismo, entra em ação independentemente de ordens, de palavras de ordem das lideranças, quer políticas, quer sindicais, né? E a ideia de que a organização se constrói na própria luta, na própria ação, tanto cotidiana quanto revolucionária, né? E eu acho que as manifestações que têm ocorrido pelo mundo, né, desde as ondas do movimento Occupy, sobretudo se a gente pensar no que ocorreu na Espanha, e para falar também do Brasil, as manifestações de junho de 2013 no Brasil foram manifestações que correspondem àquilo que Rosa pensa como espontaneísmo das classes, das massas populares. No caso do Brasil, é claro, só um adendo, né? É que no caso do Brasil, a gente sabe que essas manifestações, a partir de um determinado momento, elas foram, de certa forma, manipuladas ou convocadas por uma mídia conservadora. Ou seja, não dá para esquecer que essa espontaneidade também pode ser uma espontaneidade das massas
de direita, conservadoras, etc. E a própria Rosa Luxemburgo vivenciou isso. Ela foi contemporânea desse tipo de manifestação, ela prestou atenção nisso, né? Por exemplo, quando o apoio das massas populares na Alemanha à guerra, coisa que ela não esperava e que ficou profundamente chocada, aquele nacionalismo exacerbado, que para ela foi, uma grande novidade, né? Mas ela não teve tempo, de vida para fazer uma reflexão séria a respeito desse assunto. Se ela provavelmente tivesse tido tempo, isso teria entrado na sua obra teórica, né? Agora, no caso dela, quando se fala em espontaneidade, só a espontaneidade não resolve. É necessário que haja organização, é necessário que haja um trabalho organizativo que estruture essas explosões de energia popular que ocorrem de vez em quando, né, no cinzento da vida cotidiana, né? Bom, para dizer em poucas palavras, eu acho que aquilo que atrai um leitor contemporâneo no pensamento político da Rosa Luxemburgo é sua defesa apaixonada da liberdade tanto pública quanto individual, e a esperança quase ilimitada que ela tinha na sabedoria espontânea dos de baixo. Ou seja, para ela não há sociedade livre sem esses indivíduos livres, não manipulados nem por partidos, e hoje não manipulados pela mídia, pela propaganda, e no plano individual, não manipulados por suas paixões e seus fantasmas. A Rosa era filha da Alf Klärung, era filha do iluminismo, do esclarecimento, esse era o seu mundo e era o seu limite. E apesar de nós hoje estarmos cientes de que não basta o esclarecimento racional, eu acredito que ela tinha razão, né, quando ela acreditava que não existe possibilidade de virar a página sem a iniciativa e a participação dos que mais sofrem com a desigualdade, quer política, quer econômica, quer social, engendrada pelo capitalismo. É preciso reconhecer, do meu ponto de vista, que no atual clima de violência fascista que existe no mundo, e eu estou pensando no mundo brasileiro e no mundo europeu, que a gente acompanha mais de perto, a defesa do esclarecimento ainda representa um avanço, né? Então, isso seria muito esquematicamente, né, a contribuição da Rosa Luxemburgo para as ideias políticas do século XX. Mas tem uma outra coisa, e com isso eu me encaminho para o final, tem um outro elemento na obra dela que eu acho que é absolutamente contemporâneo para uma reflexão sobre o mundo hoje. Ou seja, a Rosa não tem uma reflexão política estrito senso, ela também foi uma teórica da economia política, né, uma marxista que se dedicou profissionalmente ao estudo da economia política, né, a sua teoria do imperialismo. Né, e também nesse terreno ela tem ideias que, de grande atualidade, sobretudo em países como os nossos, na América Latina, governados até recentemente por uma esquerda adepta do consenso das commodities, como diz aquela socióloga argentina Maristela Svampa. Uma esquerda que procurou implementar um modelo neodesenvolvimentista que confunde desenvolvimento com megaprojetos e extrativismo exportador e não se preocupa com o fato de esse modelo econômico abalar de maneira irreversível o modo de vida das populações tradicionais e o equilíbrio ecológico do planeta. Essa destruição é vista como preço a pagar pelo progresso, progresso entre aspas, evidentemente. Da perspectiva dessas populações tradicionais que perderam seus meios de vida com as grandes barragens, com o avanço do agronegócio, com a mineração a céu aberto, eu penso que, do ponto de vista dessas populações, também vigorou para elas o autoritarismo sem democracia durante os governos do extrativismo progressista. Contrariamente a uma crença cega e ingênua no desenvolvimento das forças produtivas, a Rosa Luxemburgo, mesmo estando inserida no campo do marxismo clássico, ela tinha uma visão mais matizada do desenvolvimento histórico. Embora filha do seu tempo e embora filha do marxismo do seu tempo, ou seja, assim como Marx, ela acreditava que a modernização capitalista era algo positivo, né? Ela enfatiza o lado negro dessa modernização, né, com todo o seu conhecido séquito de horrores. Né, e é tudo que ela fala longamente disso no seu livro, Acumulação do Capital, né, quando ela se refere à destruição violenta dos modos de vida tradicionais pelo capitalismo europeu, ao enriquecimento da metrópole às custas do endividamento da periferia, etc., etc., né? A compra de armas pelo Estado, que favorece
guerras de todos os tipos, etc., etc., né? Tem uma passagem da Introdução à Economia Política, que é a outra obra econômica da Rosa, em que ela... tem uma passagem que eu acho é bem curtinha, só para vocês terem uma ideia de como é que ela vê a relação entre metrópole e periferia. Ela diz, para todos os povos primitivos nos países coloniais, a passagem de seu Estado comunista primitivo ao capitalismo moderno ocorreu como uma catástrofe súbita, como um desastre indizível acompanhado dos mais atrozes sofrimentos. Então, essa postura avessa ao eurocentrismo e a ideia de que o progresso da civilização justifica os sofrimentos dos povos periféricos dá-nos elementos para repensar no que consiste verdadeiramente o progresso e se o capitalismo é mesmo o horizonte inelutável do nosso tempo. Quando a Rosa diz que a humanidade está perante o dilema socialismo ou barbárie, o que ela tem diante dos olhos é o horror da Primeira Guerra Mundial, que para aquela geração foi um cruel divisor de águas. Pela primeira vez, as pessoas se deram conta de que os avanços tecnológicos podiam ser mortíferos, de que a modernização capitalista destruiria todos os obstáculos que aparecessem no caminho do seu avanço infernal. E a esquerda radical alemã, da qual Rosa era uma das lideranças, via no socialismo a única alternativa capaz de barrar essa descida aos infernos. Mas, ao mesmo tempo, ela também se dava conta de que, com a guerra e o chauvinismo que engolira as massas trabalhadoras europeias, a luta em prol do socialismo tinha se tornado infinitamente mais difícil. Talvez seja possível, e agora eu me encaminho de fato para o meu final, talvez seja possível fazer um paralelo com aquilo que se passa hoje, com essa dificuldade, né, de uma luta contra o que está dado, né? Depois do fim do comunismo burocrático, parecia que agora sim, estava finalmente, a humanidade estava finalmente livre para que as ideias socialistas democráticas vingassem. Mas o que vemos é que, precisamente no momento em que o capitalismo está novamente em crise e sofre um golpe poderoso, não acontece nenhuma mudança no sentido de favorecer as populações desvalidas. Pelo contrário, os governantes de plantão continuam fazendo os ajustes exigidos pelo capital e gerindo com mão de ferro essas populações que vivem em permanente estado de sítio econômico sem saber o que é que lhes reserva o dia de amanhã. Precisamos nos perguntar por que, justo no momento em que cai a máscara ideológica do neoliberalismo, a esquerda não oferece alternativa plausível. Aqui, mais uma vez, a Rosa Luxemburgo, com sua crítica implacável à adesão da social-democracia alemã ao conservadorismo da sociedade imperial, tem algo a dizer. Lembremos que o mundo em que ela tinha sido criada saiu violentamente dos trilhos com a Primeira Guerra Mundial e, de repente, para aquela geração, tudo se tornou incompreensível. Foi um sofrimento enorme. Foram necessárias uma grande independência intelectual e muita, muita coragem moral para romper com a esquerda majoritária, para fazer uma crítica contundente das opções políticas dessa esquerda mainstream que levaram à primeira grande derrota de um partido de massas no século XX. Recusando-se a fazer concessões ao nacionalismo do Partido Social Democrata Alemão, que passou a apoiar a política do governo imperial, Rosa e seus companheiros espartaquistas não hesitaram em pagar o preço do isolamento político, exigido naquelas circunstâncias para erigir o programa socialista em novas bases. Penso que esse exemplo continua válido até hoje, que se a esquerda tem tão pouca credibilidade, logo agora que o capitalismo entrou em profunda crise, isso tem a ver, em grande parte, com a trajetória dos partidos socialistas que, desde há muito, assumiram o papel de gestores do capitalismo. E, para terminar mesmo, eu queria lembrar aqui um artigo que saiu na Folha de São Paulo, porque a Rosa Luxemburgo, ela, volta e meia, ela é lembrada. Ela é lembrada, inclusive, na grande imprensa, né? Diz um autor francês, um estudioso da Rosa Luxemburgo, Rosa Luxemburgo tirée à U et à Dia, ela é um francês, né? Rosa Luxemburgo, pau para toda a obra. Então, é o Mário Sérgio Conte, no artigo que publicou terça-feira na Folha de São Paulo, que é um artigo de crítica à Dilma e ao PT, ele termina um artigo lembrando uma frase do último artigo que a Rosa escreveu antes de ser assassinado, que se intitula A Ordem Reina em Berlim. E ele diz que, enfim, critica a Dilma e o PT e tal, mas diz que a energia popular que deu origem ao PT não foi derrotada, porque nenhuma dos problemas estruturais da nação foi resolvido.
Bom, então ele termina com essa passagem da Rosa que diz assim, a Rosa dizendo, nós nos apoiamos nas derrotas e não podemos renunciar a nenhuma delas, pois de todas elas tiramos parte da nossa força e da nossa lucidez. Fecha aspas. O Mário Sérgio está com isso, terminando o artigo, esperando que esse seja o caminho seguido pelo PT, que faça uma reflexão e dessa derrota tire a sua força e a sua lucidez. Bom, eu gostaria então de terminar a minha fala lembrando um outro texto da Rosa, que é A Crise da Social-Democracia, escrito em abril, publicado em abril de 1916, em que ela ajusta contas com o Partido Social-Democrata Alemão e ela diz assim, a autocrítica impiedosa não é apenas um direito da classe operária, mas é também para ela o dever supremo. Mas não estaremos perdidos e venceremos se não tivermos desaprendido a aprender. E se a atual liderança do proletariado, a social-democracia, não souber aprender, então ela desaparecerá, e aí ela cita o Marx, desaparecerá para dar lugar aos homens, os homens, a gente diria hoje os seres humanos, que estejam à altura de um mundo novo. Bom, todos nós vemos claramente que está surgindo um mundo novo no âmbito planetário, né? Ao que tudo indica, não é um admirável mundo novo, é um terrível mundo novo, né? Mas ele espera ainda ser decifrado, né? E essa é a tarefa, não mais para Emília Viotti, nem para nós, para os historiadores do futuro. Obrigada. Obrigada, Isabel. Bom, passamos imediatamente, então, à professora Marilena, né, já que começamos até um pouco tarde, sem mais delongas. Marilena, esteja à vontade. Acho como que eu já disse, deixa. Porque eu falo com as mãos. Eu não estarei de pé, porque hoje o negócio... Bom, Emília, é uma alegria e uma emoção poder estar aqui para homenagear você. Eu há pouco gravei uma mensagem lembrando que nós nos conhecemos na Rua Maria Antônia, no golpe de 64. De alguma maneira, eu não sei, eu imaginava, e acho que você também, que na nossa vida nós não íamos ver mais um. A gente sabia de 34, 54, 64, 68, mas não esperava mais um, né? Mas você, como historiadora, talvez nos dissesse, neste país, com esta formação econômica e social e política, haverá sempre um golpe, né? Então, eu acho que esse é o aprendizado que a gente faz com a sua obra e que a gente não pode deixar de lado. E é por isso que o que eu vou dizer aqui, eu quero começar lendo um trecho que todos vocês conhecem, mas que é o inspirador de muito do que eu tentei pensar sobre a sociedade brasileira. É o seu texto de apresentação, onde você diz: as elites brasileiras que tomaram o poder em 1822 compunham-se de fazendeiros, comerciantes e membros de sua clientela ligados à economia de importação e exportação e interessados na manutenção das estruturas tradicionais de produção, cujas bases eram o sistema de trabalho escravo e a grande propriedade. Após a independência, reafirmaram a tradição agrária da economia brasileira. Opuseram-se às débeis tentativas de alguns grupos interessados em promover o desenvolvimento da indústria nacional e resistiram às pressões inglesas visando abolir o tráfico de escravos. Formados na ideologia da Ilustração, expurgaram o pensamento liberal de suas feições mais radicais, talhando para uso próprio uma ideologia essencialmente conservadora e antidemocrática.
a presença do herdeiro da Casa de Bragança no Brasil ofereceu-lhes a oportunidade de alcançar a independência sem recorrer à mobilização das massas. Organizaram um sistema político fortemente centralizado que colocava os municípios na dependência dos governos provinciais e as províncias na dependência do governo central. Continuando a tradição colonial, subordinaram a Igreja ao Estado e mantiveram o catolicismo como religião oficial, se bem que nunca, que numa concessão ao pensamento ilustrado, tenham autorizado o culto privado de outras religiões. Adotaram um sistema de eleições indiretas, baseada no voto qualificado censitário, excluindo a maior parte da população do processo eleitoral. Disputaram avidamente títulos de nobreza e monopolizaram posições na Câmara, no Senado, no Conselho de Estado e nos ministérios. Em 1822, as elites optaram por um regime monárquico, mas uma vez conquistada a independência, competiram com o imperador pelo controle da nação, cuja liderança assumiram em 1831, quando levaram Pedro I a abdicar. Ou seja, esse início, que vai prosseguir nessa direção, é aquilo que constitui, para muitos de nós, em particular para mim, a formulação daquilo que constitui a estrutura socioeconômica, sociopolítica do Brasil, como uma sociedade conservadora, reacionária, vertical, oligopólica, hierarquizada, autoritária. Então, muito do que eu vou dizer aqui, muito do que eu tenho dito nesses últimos anos, tem como base os seus trabalhos e a sua análise sobre essa maldição que é a sociedade brasileira. Como o nosso tema é liberalismo, democracia e autoritarismo, eu vou minimamente passar por cada um desses elementos, esperando não me alongar demais. Nós estamos acostumados a aceitar a definição liberal da democracia como regime da lei e da ordem para a garantia das liberdades individuais. Visto que o pensamento e a prática liberais identificam liberdade e competição, essa definição da democracia significa, em primeiro lugar, que a liberdade se reduz à competição econômica da chamada livre iniciativa e à competição política entre partidos que disputam eleições. Em segundo, que há uma redução da lei à potência judiciária para limitar o poder político, defendendo a sociedade contra a tirania, pois a lei garante os governos escolhidos pela vontade da maioria. Em terceiro, que há uma identificação entre a ordem e a potência dos poderes executivo e judiciário para conter e impedir conflitos sociais, impedindo por meio da repressão sua explicitação e o seu desenvolvimento. E, em quarto lugar, que, embora a democracia pareça justificada como um valor ou como um bem, ela raramente é irmã do liberalismo. E ela é encarada, de fato, pelo critério da eficácia, medida no plano legislativo pela ação dos representantes entendidos como políticos profissionais e no plano do poder executivo pela atividade de uma elite de técnicos supostamente competentes, aos quais cabe a direção do Estado. Ora, pelo contrário, em traços breves e gerais, devemos caracterizar a democracia como ultrapassando a simples ideia de um regime político identificado à forma de um governo e tomá-la como a forma geral de uma sociedade, e considerá-la, portanto, do ponto de vista de uma sociedade democrática. Não, portanto, um regime democrático, mas uma sociedade democrática. Se nós pensarmos essa sociedade democrática, nós podemos, de uma maneira muito simplificada, apresentar os seguintes traços que a constituiriam.
Primeiro, ela é uma forma sociopolítica definida pelo princípio da isonomia, a igualdade dos cidadãos perante a lei, e da isegoria, o direito de todos para expor em público suas opiniões, vê-las discutidas, aceitas ou recusadas em público, tendo como base a afirmação de que todos são iguais porque são livres, e são livres porque ninguém está sob o poder de um outro, visto que todos obedecem às mesmas leis, das quais todos são os autores. Autores diretos numa democracia participativa, autores indiretos numa democracia representativa, onde o maior problema para a concretização da democracia numa sociedade de classes, uma vez que a manutenção dos seus princípios, a igualdade e a liberdade, não pode se efetuar sob a ação da desigualdade real. O que nos leva sempre a compreender que a democracia só é possível no socialismo. 2. Forma política na qual, ao contrário de todas as outras, o conflito é considerado legítimo e necessário, buscando mediações institucionais para que possa exprimir-se, a fim de que a lógica da política não se desfaça em puras relações de força e o exercício da violência. 3. Forma sociopolítica que busca enfrentar as dificuldades postas pela divisão social das classes e das contradições materiais, introduzindo para isso a ideia dos direitos civis, econômicos, sociais, políticos e culturais. Graças aos direitos, abre-se o tempo social e político para que os desiguais na luta conquistem a igualdade e a liberdade, entrando no espaço político para impor a participação em direitos existentes, mas, sobretudo, a luta para criar novos direitos. Estes são novos não simplesmente porque não existiam anteriormente, mas porque são diferentes dos direitos que existem, uma vez que fazem surgir, como cidadãos, novos sujeitos políticos que os afirmaram e os fizeram ser reconhecidos por toda a sociedade. Donde a importância essencial numa democracia dos movimentos sociais. 4. Pela criação dos direitos, a democracia surge como o único regime político realmente aberto às mudanças temporais, uma vez que faz surgir o novo como parte da sua existência e, consequentemente, a temporalidade é constitutiva do seu modo de ser. É isso que a torna inseparável do socialismo. 5. Única forma sociopolítica na qual o caráter popular do poder e das lutas tende a evidenciar-se nas sociedades de classe, na medida em que os direitos só ampliam o seu alcance ou só surgem como novos pela ação das classes populares contra a cristalização jurídico-política que favorece a classe dominante. Em outras palavras, somente as classes populares, somente os excluídos, somente os oprimidos concretizam a exigência de reivindicar direitos e criar novos direitos, de tal maneira que a atividade democrática realiza-se como um contrapoder social que determina, dirige, controla e modifica a ação estatal e o poder dos governantes. 6. Forma política na qual a distinção entre o poder e o governante é garantida não só pela presença de leis e pela divisão das várias esferas da autoridade, mas também pela existência de eleições, pois essas, contrariamente ao que afirma a ciência política, não significam alternância no poder, mas elas assinalam que o poder está sempre vazio, porque o seu detentor é a sociedade, e que o governante apenas o ocupa por haver recebido um mandato temporário para isto.
Em outras palavras, os sujeitos políticos não são simples votantes, eles são eleitores. Eleger significa não só exercer o poder, mas manifestar a origem permanente do poder. Se o núcleo da democracia é a ação social e política de criação e conservação de direitos, nós precisamos distinguir os direitos de dois outros elementos com os quais eles costumam ser confundidos. Quais sejam carências e interesses de um lado e privilégios de outro. Uma carência, uma necessidade, um interesse, são sempre específicos e só podem alcançar universalidade se eles forem transformados em direitos. Privilégios, por definição, se opõem a direitos e nunca poderão ser transformados em direitos sem deixar de ser privilégios. Ora, a divisão social das classes no Brasil está sobredeterminada pela divisão entre as carências e interesses da maioria da população e os privilégios de um punhado de dominantes. Como se sabe, o Brasil ocupa o segundo lugar mundial nos índices de concentração da renda e da má distribuição da riqueza, mas ocupa o oitavo lugar em termos do produto interno bruto. Essa desigualdade, em que 2% possuem 92% da renda nacional, enquanto 98% possuem 8% dessa renda, não é percebida como socialmente inaceitável, mas ela é vista como natural e normal, e opera ideologicamente para que a sociedade seja sistematicamente induzida a recusar toda e qualquer política de transferência de renda, bloqueando a construção de uma possibilidade democrática. Esse bloqueio constitui o que eu denomino a estrutura autoritária da sociedade brasileira. É, como nos explica Emília, a sociedade que conheceu a cidadania através de uma figura inédita, a do senhor cidadão, e concebe a cidadania como privilégio de classe, como se fosse uma concessão da classe dominante às demais classes sociais, podendo ser-lhes retirada quando os dominantes assim o decidirem. Por esse motivo, os direitos, em lugar de serem tomados pelo que são realmente, isto é, conquistas populares, conquistas sociais, são sempre apresentados como favor e tutela dos representantes políticos. Resumamos, em traços muito breves, o nosso autoritarismo social. Conservando as marcas da sociedade colonial escravista, a sociedade brasileira é determinada pelo predomínio do espaço privado, isto é, dos interesses econômicos, sobre o público, e tendo como centro a hierarquia familiar, patriarcal, patrimonial, é fortemente hierarquizada em todos os seus aspectos. Nela, as relações sociais intersubjetivas são sempre realizadas como relação entre um superior que manda e um inferior que obedece. Eis porque nela vigora o fascínio pelos signos de prestígio e de poder, como se observa no uso de títulos honoríficos sem qualquer pertinência possível com a sua atribuição. O caso mais corrente sendo o uso de doutor, quando na relação social o outro se sente ou é visto como superior. Doutor é o substituto imaginário para antigos títulos de nobreza. Ou, como se observa na importância dada à manutenção de criadagem doméstica, cujo número indica o aumento de prestígio e de status. Foi feita uma pesquisa no ano passado, mostrando que o Brasil é o país no qual a criadagem doméstica é a mais numerosa no mundo.
no mundo. E, portanto, é a relação no espaço privado da dominação pessoal direta. Não existe coisa mais autoritária do que essa. Esse predomínio do privado sobre o público explica por que a democracia é vista como algo que se realiza apenas na esfera do Estado, identificado como o modo liberal de governo, cujas qualidades ou defeitos não são atribuídos às qualidades ou defeitos das instituições públicas, e sim à pessoa privada do governante e aos integrantes da sua administração. Em outras palavras, nós tendemos a ficar polarizados entre a esfera pública do Estado e a esfera privada das virtudes e vícios pessoais dos governantes e de sua equipe. Ou seja, nós temos uma visão pré-moderna e pós-moderna da política. Pré-moderna, o príncipe virtuoso, pós-moderna, a celebridade no marketing político. Em nossa sociedade, as diferenças e assimetrias sociais são sempre transformadas em desigualdades que reforçam a relação de mando e obediência. O outro jamais é reconhecido como sujeito, muito menos como sujeito de direitos. Jamais é reconhecido como subjetividade, nem como alteridade. As relações entre os que se julgam iguais são de parentesco ou compadrio, isto é, de cumplicidade. Entre os que são vistos como desiguais, o relacionamento toma a forma do favor, da clientela, da tutela, da cooptação. E quando a desigualdade é muito marcada, assume pura e simplesmente a forma cotidiana da opressão. Por seu turno, as desigualdades econômicas e sociais são naturalizadas, do mesmo modo que há uma naturalização das diferenças étnicas, consideradas desigualdades raciais entre superiores e inferiores, das diferenças religiosas e de gênero, bem como a naturalização de todas as formas visíveis e invisíveis da violência. A desigualdade salarial entre homens e mulheres, entre brancos e negros, a exploração do trabalho infantil e dos idosos são considerados normais. A existência do sem terra, do sem teto, dos desempregados é atribuída à ignorância, à preguiça e à incompetência dos pobres. A existência das crianças sem infância é vista como tendência natural dos pobres à criminalidade. Os acidentes de trabalho são imputados à incompetência e ignorância dos trabalhadores. Os indígenas, como se sabe, são indolentes. E os negros, como todos sabem, são preguiçosos e malandros. As mulheres que trabalham, se não forem professoras, enfermeiras ou assistentes sociais, são consideradas prostitutas em potencial. E as prostitutas são tidas como degeneradas, perversas e criminosas, embora, infelizmente, indispensáveis para conservar a santidade do lar e da família. Ora, se todas as relações sociais tomam a forma da dependência, da tutela, da clientela, da concessão e do favor, isso significa que ninguém é visto como um sujeito autônomo, nem como um igual. E, por outro lado, que ninguém é visto efetivamente como um cidadão, isto é, portador de direitos. É exatamente isso que faz a violência ser a regra da vida social e da vida cultural. Tanto é assim que as leis sempre foram armas para preservar privilégios e o melhor instrumento para a repressão e a opressão, jamais definindo direitos e deveres concretos e compreensíveis para todos. Essa situação é claramente reconhecida pelos trabalhadores quando afirmam que a justiça só existe para os ricos. O poder judiciário é claramente percebido como distante, secreto, representante dos privilégios das oligarquias e não dos direitos da generalidade social.
Para os grandes, a lei é privilégio. Para as camadas populares, repressão. A lei não figura o polo público do poder e da regulação dos conflitos. Nunca define direitos e deveres dos cidadãos, porque a tarefa da lei é a conservação de privilégios, econômicos, políticos e sociais, e o exercício puro da repressão. Por esse motivo, as leis aparecem como inócuas, inúteis, incompreensíveis, mas, sobretudo, feitas para serem sempre transgredidas, jamais transformadas. Pisotear a lei é a forma pela qual se construiu um traço considerado positivo do caráter nacional. Chama-se o jeitinho brasileiro. Como dissemos anteriormente, em nossa sociedade não existe nem a ideia, nem a prática formal da representação política. Consequentemente, a esfera pública nunca chega a se constituir como pública, pois é definida sempre imediatamente pelas exigências do espaço privado, isto é, pelos interesses econômicos dos dominantes. A indistinção entre o público e o privado não é uma falha acidental, um atraso da nossa sociedade, e sim aquilo que determina a maneira de ser ou a estrutura do campo social e do campo político brasileiros, onde o bloqueio da esfera pública da opinião, como expressão de interesses e de direitos de grupos e classes sociais antagônicos. A mídia monopoliza a desinformação e o consenso é confundido com a unanimidade. A ideologia autoritária, que naturaliza as desigualdades e as exclusões socioeconômicas, vem exprimir-se no modo de funcionamento da política. Os partidos políticos são clubes privês das oligarquias regionais, arrebanhando a classe média em torno do imaginário autoritário, a ordem e a segurança, e mantendo com os eleitores quatro tipos principais de relações: a da cooptação, a do favor e clientela, a da tutela e a da promessa salvacionista ou messiânica. Do lado da classe dominante, a política é praticada numa perspectiva naturalista teocrática. Isto é, os dirigentes são detentores do poder por direito natural ou por escolha divina. Do lado das camadas populares, o imaginário político é messiânico-milenarista, correspondendo à autoimagem dos dirigentes. Como consequência, a política não consegue configurar-se como um campo social de lutas, mas tende a passar para o plano da representação teológica, oscilando entre a sacralização e adoração do bom governante e a satanização e execração do mau governante. O Estado é percebido apenas sob a sua face do poder executivo, os poderes legislativos e judiciário ficando reduzidos ao sentimento de que o legislativo é, por definição, corrupto e o judiciário, por definição, injusto. A identificação entre o Estado e o executivo, a ausência de um legislativo confiável e o medo que se tem do judiciário, somados à ideologia do autoritarismo social e ao imaginário teológico-político, levam ao desejo permanente de um Estado forte, ordeiro, em progresso para a salvação nacional. O que explica, por exemplo, que a Constituição de 1988, malgrado seus avanços quanto aos direitos sociais, manteve intocados os dois pilares deixados pela ditadura, a Lei da Segurança Nacional e o sistema político-partidário elaborado por Golbery Couto e Silva. O Estado, portanto, percebe a sociedade civil como inimiga, perigosa, bloqueando as iniciativas dos movimentos sociais, populares, sindicais. Nós vivemos
Numa sociedade na qual as relações sociais são sempre realizadas, ou sob a forma da cumplicidade, quando os sujeitos sociais se reconhecem como iguais, ou sob a forma do mando e da obediência, quando os sujeitos sociais são percebidos não apenas como diferentes, mas a diferença é vista como uma desigualdade natural. Compreende-se, portanto, a impossibilidade de realizar a política democrática, baseada nas ideias de cidadania, representação e participação. A participação é considerada desordem e a representação substituída pelo favor ou pela tutela ou pelo pedagogismo vanguardista. Compreende-se também porque a ideia socialista da democracia vinculada à justiça social, à liberdade e à felicidade se coloca sempre no puro campo da utopia. As disputas pela posse da terra cultivada ou cultivável são resolvidas pelas armas e pelos assassinatos clandestinos. Os negros são considerados infantis, ignorantes, safados, indolentes, raça inferior e perigosa, tanto assim que numa inscrição gravada até há pouco tempo na entrada da Escola de Polícia de São Paulo, lá na USP, lia-se: um negro parado é suspeito, correndo é culpado. Os indígenas são considerados irresponsáveis, isto é, incapazes de cidadania, preguiçosos, isto é, mal adaptáveis ao mercado de trabalho capitalista, perigosos, devendo ser exterminados ou então civilizados, isto é, entregues à sanha do mercado da compra e venda de mão de obra, mas sem garantias trabalhistas, porque eles são irresponsáveis. Os trabalhadores rurais e urbanos são considerados ignorantes, atrasados, perigosos, estando a polícia autorizada a parar qualquer trabalhador na rua, exigir a carteira de trabalho e prendê-lo para averiguação, caso não esteja carregando a identificação profissional. E se for negro, além da carteira de trabalho, a polícia está autorizada a examinar-lhe as mãos para verificar se ele apresenta, se elas apresentam sinais de trabalho, e prendê-lo caso não encontre esses sinais. Há casos de mulheres que recorrem à justiça por espancamento ou estupro e são violentadas nas delegacias de polícia, sendo ali novamente espancadas e estupradas pelas forças da ordem. Isto para não falarmos da tortura, prisões, dos homossexuais, das prostitutas e dos pequenos criminosos. Numa palavra, as classes populares carregam os estigmas da suspeita, da culpa e da incriminação permanentes. É uma sociedade na qual a estrutura da terra e a implantação da agroindústria criaram não só o fenômeno da migração, mas as figuras novas na paisagem dos campos. Os sem terra, volantes boias frias, diaristas sem contrato de trabalho e sem as mínimas garantias trabalhistas. A agroindústria produziu a devastação do campo brasileiro, a devastação da natureza. É uma sociedade na qual a população das grandes cidades se divide num centro e numa periferia. O termo periferia sendo usado não apenas no sentido espacial geográfico, mas no sentido social, designando bairros afastados nos quais estão ausentes todos os serviços básicos: luz, água, esgoto, calçamento, transporte, escola, postos de atendimento médico, etc. Condição que, aliás, é encontrada no centro, isto é, nos bolsões de pobreza, nos cortiços e nas favelas. População cuja jornada de trabalho, incluindo o tempo gasto em transportes, dura de 14 a 15 horas. E no caso das mulheres casadas, inclui o serviço doméstico e o cuidado com os filhos. Esse quadro, muito superficial, explica por que nossa sociedade não pode tolerar a manifestação explícita das contradições. Justamente por levar
as divisões e as desigualdades sociais ao limite, ela toma a explicitação das contradições como a iminência da destruição. As contradições e os conflitos não são ignorados. Eles recebem um significado preciso. Eles são considerados sinônimos de perigo, crise, desordem, atraso e ignorância. Contra eles, a repressão e o golpe de Estado. Eu quero finalizar com duas breves observações. Eu enfatizei que o autoritarismo social funda-se na maneira como o capitalismo se realiza no Brasil, como polarização extrema da divisão social das classes entre a carência e o privilégio, tendo como núcleo o espaço privado dos interesses. Ora, nós sabemos que o neoliberalismo se define pelo alargamento do espaço privado dos interesses de mercado e pelo encolhimento do espaço público dos direitos até a sua supressão, ao transformá-los em serviços vendidos e comprados no mercado. O golpe de Estado, que acaba de ser desferido, traz como pauta econômica e política os princípios do neoliberalismo e a extinção da Secretaria dos Direitos Humanos e das Secretarias das Ações Afirmativas, juntamente com os pronunciamentos dos ministros da Fazenda e do Planejamento, traçando um caminho que pretende impor à sociedade brasileira o apoio social, político e ideológico da classe média. A ponte para o futuro, que um colega meu chama de a pinguela para o passado, abre, portanto, o campo no qual nenhuma possibilidade sequer de liberalismo e de democracia estão contidas. E a minha segunda observação é a seguinte. Estão em curso, na Câmara Federal e no Senado, 55 projetos de lei da bancada do boi, da bala e da Bíblia para a revogação de todos os direitos sociais, todos os direitos trabalhistas conquistados desde os governos de FHC, Lula e Dilma. Esses 55 projetos de lei, que têm à frente da minoridade penal, a lei antiterrorismo, a destruição do Estatuto do Desarmamento, contempla como primeiro tópico a previdência social, a não indexação, o salário mínimo e a Bolsa Família. Aí estamos nós. Obrigada, Emília. Bom, houve uma mudança aqui de possibilidades e a coordenação do evento veio me avisar que a gente pode fazer as perguntas agora, ao final desta mesa, não precisamos esperar a outra, para não desmobilizar o assunto. Não é? O que pode ser concretamente é Maurício Parisi, da FEFELESH. Não gosto de falar FEFELESH, Faculdade de Filosofia da Universidade de São Paulo. O que pode ser concretamente feito para que o governo dos proprietários não se torne uma autocracia total? Esse é um. Davi Paulino, PUC São Paulo. Na crítica de Rosa ao Partido Leninista, qual o seu pensamento em relação aos conselhos? E se é possível dizer que a concepção de partido de Rosa se assemelha, em parte, ao de Gramsci. Esse é especificamente, acho que, para Isabel. Renato Bicudo, professora Marilena, gostaria de que a senhora comentasse três fatos atuais. Fim do Ministério da Cultura, um legislativo
teocrático, escola sem partido. É o Renato Bicudo. É, começamos, vamos... bom, o que pode ser concretamente feito para que o governo dos proprietários não se torne uma autocracia total? Acho que podemos perguntar para a plateia toda, que não sei se vamos... Então, vale para todos. É, Marilena, você quer começar, então? Eu posso começar. É, não é que ele não se torne, ele é. Então... ele é uma autocracia total. Por enquanto, o que é triste é que o autocrata não possui a imagem adequada. Né? Uma figura como a do Michel Temer realmente é risível. Mas a ideia é de que você tenha um chefe. Né? E isso ficou claro, pelo menos para mim, nas manifestações de São Paulo, naquela penúltima manifestação, ou na última, não lembro mais, quando os representantes do PSDB foram vaiados na Avenida Paulista. Não sei se lembram que eles vaiaram o Aécio, o Alckmin, o Serra... o Aloísio, nem lembro mais quem estava lá, enfim. E, num primeiro momento, a esquerda poderia dizer, ah, bem feito, plantou, colheu. Não, era preciso ter um certo recuo e perguntar, bom, o que significa essa multidão que vaia o PSDB? Essa multidão da Paulista, não é uma multidão qualquer. Quer dizer, ou seja, o que são os coxinhas vestidos de verde e amarelo vaiando o PSDB? A resposta veio 3 ou 4 minutos depois dessa vaia, quando começou o grito Viva Bolsonaro. Né? Então, eu diria que é um país tão infeliz que nós não conseguimos ter uma figura de autocrata capaz de preencher o papel. Porque mesmo um cara como Bolsonaro, que pode preencher esse lugar, também tem um grau de pequenez e de ridículo que dificulta. Então, não se trata da autocracia no sentido etimológico da palavra, com o poder de um só. Se trata da autocracia como a figuração de um representante único para a classe dominante. Bom, isso é a história do Brasil. Sempre foi assim. Então, eu acho que é uma história pontuada por figuras assim e por lutas desse tipo. E nós não fizemos outra coisa senão lutar contra isso. E foi por isso que a minha tendência, seguindo muito o ensinamento da Emília, é pensar o que na sociedade brasileira engendra isso. Quer dizer, como é que é a organização da economia e das relações sociais que sustenta esse modo do aparecer da política. Né? Então... com relação à pergunta do Renato, o fim do Ministério da Cultura, um legislativo teocrático e a escola sem partido. Então, eu acho que o fim do Ministério da Cultura ele tem um motivo aparente e um motivo real. O motivo aparente é o enxugamento. E isso valeu para todas as secretarias ligadas às ações afirmativas, a Secretaria dos Direitos Humanos, etc. E tal, né? Então, vai enxugar o Estado. Está lá na pinguela do passado que precisa enxugar o Estado. Né?
Por outro lado, se nós tomarmos a cultura no sentido antropológico amplo do termo, como campo da criação simbólica, como a criação da relação humana com o ausente, através do trabalho, através da linguagem, através da história, como formulação da distinção entre o necessário e o possível, o verdadeiro e o falso, o justo e o injusto, o belo e o feio. Se nós tomarmos a cultura nesse sentido amplo, e que apanha a memória, apanha a esperança revolucionária, apanha a vida cotidiana, o vestuário, a culinária. Ou seja, se nós tomarmos a cultura nesse sentido amplo, nós veremos que ela é um campo de disputa política. Porque você pode tomá-la como um campo de reflexão, de crítica e de transformação, ou como um campo de reprodução ideológica contínua. Então, a cultura, embora haja uma tendência que vem, pelo menos desde o século XVIII, de confundi-la com as belas artes, né, ou com as sete artes, né, e achar que, e depois, com o surgimento da sociedade de massa e da indústria cultural, que ela é lazer e entretenimento, essa visão da cultura já é uma redução ideológica do que ela é. Já é uma vitória ideológica da direita ou dos dominantes contra a concepção ampla da cultura como um processo de transformação. Então, eu diria que o motivo aparente é enxugar, o motivo real é entrar na disputa ideológica entre uma maneira de pensar a cultura que apareceu com a criação dos pontos de cultura e apareceu com a proliferação no Brasil inteiro da ideia da cidadania cultural, a ideia da cultura como um direito, né? É de desmanchar essa relação com a cultura e repor a sua forma ideológica tradicional de reduzi-la às belas artes, à indústria cultural, ao entretenimento e ao lazer. Então, tem um... Eu não vou dizer que o Michel Temer sabe isso, ele é muito ignorante. Ele não faz ideia. Mas quando assopraram para ele que era para cortar, ele cortou. Se você for lá e perguntar, ele vai só dizer que é por uma questão de enxugamento, diminuição de gastos. Mas quem mandou ele cortar sabe o que está fazendo. Bom, o legislativo teocrático, ou seja, a bancada da Bíblia. O problema é que não é só a bancada da Bíblia. É a bancada da bala, do boi e da Bíblia. É a bancada que vai definir a noção de segurança, não como segurança pública vinculada aos direitos humanos, mas vai defendê-la como segurança privada e vai defendê-la como o rearmamento da população. Essa é a primeira providência da bancada da bala, que é destruir o estatuto do desarmamento. É a bancada do boi. A bancada do boi é a bancada que vai procurar por todas as maneiras, não a simples ampliação do agronegócio, isso é o de menos, a destruição física do MST. E vai usar a lei antiterrorismo para dizimar o MST. E aí tem a bancada da Bíblia. A bancada da Bíblia, ou seja, o fundamentalismo evangélico. Esse fundamentalismo evangélico, ele não se exprime apenas nos projetos
ligados à moralidade. Né? Aborto, LGTB, não é só isso. Essa bancada opera com dois elementos que são importantíssimos na ideologia do fundamentalismo evangélico. A primeira é a maneira como ela vai operar com uma ideia neoliberal. A ideia neoliberal do homem como capital humano. A ideia de capital humano. O neoliberalismo traz essa ideia de que um indivíduo é um capital. Né? Bom, a bancada evangélica opera sobre essa ideia de que o indivíduo é um capital com dois elementos. Um chamado teologia da prosperidade. A ideia de que, se o indivíduo é um capital humano, ele é um investimento. E esse investimento tem que dar lucro. Essa ideia que está espalhada mundo afora, a mocinha fica grávida e a primeira providência dela e do marido ou do companheiro é abrir uma poupança para garantir que o menino ou a menina possa ir para a escola, para a universidade, etc. O feto é um investimento que o casal está fazendo. É isso. Não é que está protegendo o futuro, está investindo no feto como um capital. A teologia da prosperidade pensa dessa maneira. E ela toma cada um dos fiéis como um investimento encarregado de dar lucro. E ela dispõe de uma ideologia antiquíssima. Surgiu lá no século XVII, chamada o calvinismo. E, portanto, a ideia de que estamos predestinados à condenação eterna, por causa do pecado original. Deus, entretanto, escolheu alguns. Ninguém tem prova se foi escolhido ou não para a salvação eterna. Mas Deus envia um pequeno sinal de que talvez você tenha sido escolhido para a salvação, se você trabalha bastante e é bem-sucedido no seu trabalho. Então, essa ideia está na base da teologia da prosperidade. E por que que frutifica? Não é só porque moraliza o trabalho, porque o trabalho deixa de ser uma relação econômica, ou deixa de ser uma ação cultural, deixa de ser uma criação. O trabalho se torna uma vocação, um dever, uma virtude, uma obrigação. Vira um acontecimento moral. Ele não é econômico, ele não é social, ele não é cultural, ele é moral, de fundo teológico. Bom, essa ideia, né, que teologiza e moraliza o trabalho funciona pelo seguinte: os grandes pastores dessas igrejas, que estão inteiramente articulados com as suas matrizes estadunidenses, são proprietários de franquias. A Natura, o Boticário, o Cacau Show, tem um monte. Essas franquias dão emprego para os fiéis. E, portanto, os fiéis estão convencidos de que talvez eles tenham sido chamados à salvação. Porque eles trabalham, eles estão progredindo. Pode ser que até um dia eles tenham uma franquia. E a outra é a ideologia do empreendedorismo. Essa, infelizmente, não é só da bancada da Bíblia. Ela se expandiu, né, como uma ideologia. A quantidade de petista que eu vi defendendo e propondo seminários sobre empreendedorismo
debates sobre empreendedorismo, a questão do empreendedorismo, dá vontade de chorar, né? De chorar, de pegar um punhal e começar a enfiar nas goelas das pessoas. Petista falando em empreendedorismo. Também, depois de tudo que aconteceu, dá para entender tudo que os petistas falam. E falamos, e falaram, e falaremos. Né? Bom, de todo modo, a do empreendedorismo é um pouco diferente. Embora o indivíduo seja considerado um investimento que deva produzir lucro, ela não tem, na noção do trabalho moralizado, o seu núcleo. Ela tem, na ideia da competição e do sucesso individual, o seu núcleo principal. Então, é a figura do jovem empresário. É a menina vestida de terninho, o menino engravatado, né, que, por enquanto, infelizmente, ainda estão fazendo telemarketing, mas a eles foi prometido que eles vão sair do telemarketing, porque, graças à poupança que eles vão fazer enquanto eles estão no telemarketing, eles vão criar uma pequena empresa, vão receber do Estado subsídios para criar uma microempresa e vão se tornar empreendedores. Então, meus amigos, eu diria que nós estamos num momento, não é só em que o esgoto político subiu à tona, né? O que aconteceu na Câmara, porque o Senado é Senado, mas o que aconteceu na Câmara é o que a escória, o esgoto político brasileiro podiam fazer aparecer. Apareceu. Depois nós temos essa coisa fascista, que é o verde-amarelismo dos coxinhas. Mas tudo isso, eu diria que é menor do que a operação cotidiana, minuciosa, que foi feita no campo ideológico de convencimento, de um lado, da teologia da prosperidade, da ideologia do empreendedorismo e, em particular, da concepção neoliberal do individualismo como competição bem-sucedida. Isso está enraizado. E esse enraizamento ideológico é o que fez com que aqueles que estão imbuídos disso vissem como um perigo inaceitável que houvesse uma modificação na composição da classe trabalhadora e, sobretudo, que ela tivesse chegado àquilo que é o próprio da social-democracia, que ela tivesse chegado ao consumo de massa. Quando você pega a Europa nos anos, logo depois do pós-guerra, nos anos 50, começo dos anos 60, não passava pela cabeça de ninguém considerar que, porque o cara tinha um Deutsche Vauxhall ou um Fiat Uno, porque ele passava as férias pelo Clube Mediterrâneo, porque os filhos tinham ido para a escola, porque alguns deles tinham ido até para a universidade, porque eles, além de férias, no final de semana, eles iam ao cinema, iam ao teatro, que isso tinha transformado a classe trabalhadora europeia numa classe média. Nunca. Mas aqui, a estupidez do IPEA e do Ministério do Desenvolvimento Social chamou os efeitos social-democratas que a transferência de renda produziu no surgimento de uma nova classe trabalhadora brasileira, chamou isso de uma nova classe média. E é essa ideia de que existe uma potente nova classe média que faz com que esses novos trabalhadores, fragmentados, desorganizados, não ligados a movimentos, não é partido, não estou falando de partido, a movimentos, e abocanhados pela teologia evangélica,
se constituam e se vejam a si próprios como membros de uma classe média que deve lutar contra todos os programas de transferência de renda. Então, bom, eu vou parar, porque isso é o tema da próxima mesa, em que nós vamos ter que discutir, vamos criar ou não vamos criar uma nova esquerda nesse país? Essa é a pergunta que nós temos que fazer. Né? O caso é que o lugar onde estamos é esse, no qual essa sociedade aqui que eu descrevi em linhas muito gerais está prontinha, acabadinha, para o universo fascista. Bom, eu tenho mais algumas questões aqui. É claro que há várias que se confundem com o que a Marilena já respondeu. E conselhos lá para... Se a Isabel que quiser, já que a Marilena agora já falou. Não, você pode falar quando você quiser, Marilena, é sempre. Mas é que realmente nós temos outra mesa. Agora, o seguinte, tem uma questão aqui que, gente, não dá para falar agora. Discutir, nós passamos anos discutindo a diferença entre o texto da Maria Silva e do Roberto Schwartz, as ideias no lugar, as ideias fora do lugar. E há uma pergunta nesse sentido para a gente, afinal, para nós nos posicionarmos acerca disso. É claro que nós... não vão ter tempo de fazer essa análise aqui. Então, acho que fica para uma outra ocasião. E as outras questões são sempre nesse sentido de qual é o rumo a tomar, por onde começamos. Eu acho que nós podemos encerrar com a professora Isabel, porque já estamos bem avançados no horário em relação ao previsto para a próxima mesa. Marisa, você... É o seguinte, tem perguntas, as perguntas que foram feitas para mim são muito específicas, eu peço que as pessoas venham conversar no intervalo, mas pelo menos uma a respeito dos conselhos, não é? Quer dizer, a pessoa interessada nisso, né? Certamente ela está interessada numa democracia ampla, geral e restrita, né? Daí a resposta dos conselhos. Mas fica parecendo uma coisa tão deslocada, né? No momento de ordem e progresso, a gente falar em revolução socialista, em socialismo, em ampla democracia, que parece uma coisa de gente que está, sei lá, sonhando, acordado, alguma coisa do tipo, né? Então, eu não sei, eu sugiro que está muito atrasado, né, o evento, e todas essas perguntas mais assim, a respeito de uma nova esquerda, qual o caminho a seguir, enfim, acho que é essa a grande preocupação. Eu acho que a mesa a seguir vai ter coisas mais nesse sentido, e eu acho que a gente pode depois abrir uma discussão mais especificamente a respeito disso, tá bom? Qualquer coisa, a gente conversa agora aqui no intervalo. Obrigada. Bom, então nós encerramos pedindo desculpas àqueles que não foram contemplados, não é, com respostas, mas tinha escola sem partido também. Entra no site da ANPU Brasil, tem lá um documento que reflete bem a nossa posição. Bom, passamos à outra, né? Agradecemos a contribuição das conferencistas filósofas Marilena Chauí e Isabel Loureiro e da mediadora, a professora historiadora Silvia Baceto. Muito obrigado.